Muito bem, boa noite para cada um de vocês que estão nos acompanhando agora nesse momento, da hora da bênção, a hora da Ave Maria. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu por obra do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Obrigado pelo seu carinho. Mais uma vez estamos juntos com quase 2.200 pessoas no Instagram e 2.200 também no Facebook. Que bom que podemos hoje finalizar a nossa semana aos pés de Nossa Senhora. Ela que está aqui, ó. Ao fundo, nós temos aqui uma bonita e bela imagem do entardecer. É Deus que nos agracia, que está nos agraciando com a sua graça, com a sua bênção. E, sobretudo, eu quero, nesta sexta-feira, abençoar você, sua família, seus sonhos e seus projetos, de tal maneira que o seu final de semana seja um final de semana abençoado e abençoada por Deus. Agradecemos a Deus por esta semana que passou, mais uma semana vencida, mais uma semana que Deus nos livra de todo mal, de toda maldição, de toda enfermidade do corpo e da alma. Mais um final de semana com a graça de Deus, vivos. Mais um final de semana que a gente diz a Deus assim: Deus, obrigado pela semana que passou, obrigado pelo final de semana que está iniciando, e a gente vai agradecendo já, porque Deus vai nos agraciar por mais uma semana juntos. Eu não sei o que você vai fazer esse final de semana, muitos estão em casa, muitos estão guardados em casa por conta da pandemia. Muitas e muitas pessoas, felizmente ou infelizmente, precisa sair de casa por conta do trabalho, por conta dos compromissos. Há muitas pessoas que precisam viajar. Enfim, quantos e quantos de nós, estando em casa, na rua, no trabalho, em viagem, aonde quer que você esteja, precisamos da graça de Deus e da proteção de Nossa Senhora. Vamos pedir então a Deus que derrame suas graças e suas bênçãos sobre as nossas vidas. Que Nossa Senhora Aparecida nos cubra com o teu manto sagrado. Que Deus nos livre de todo mal, de todo perigo, de toda enfermidade, de toda doença do corpo e da alma. Então eu peço que você curve a tua cabeça, feche os teus olhos, põe a mão no teu coração e se coloca na presença de Deus e vai dizendo para Jesus Cristo tudo aquilo que você deseja que aconteça na tua vida hoje, agora. Senhor meu Deus, maravilhoso e eterno Pai, nas tuas mãos eu coloco agora, Jesus, cada pessoa que está me assistindo de qualquer lugar do Brasil ou do mundo, que está participando comigo desta hora da bênção. Seja, Jesus, esta pessoa abençoada.
por tuas graças, por teu amor, e que teu sangue precioso derrame sobre a vida desta pessoa. Que Deus te abençoe, esteja contigo no seu pensar, no seu falar, no seu agir. Que o Divino Espírito Santo te dê sabedoria, ilumine os seus passos, guie a sua caminhada e a sua vida. Que os anjos do céu te escoltem. Que eles te protejam nesta sexta-feira. Toda obra de macumbaria, de feitiçaria, todo o trabalho feito para te prejudicar, caia por terra no nome precioso de Jesus Cristo. Que a tua vida seja repleta de amor, de paz, de prosperidade, de alegria. Que o Senhor Deus te livre de toda maldição, de todo atraso de vida. Que caia por terra toda maldição, toda inveja, tudo aquilo que foi feito no terreiro, em qualquer ambiente de macumbaria, de feitiçaria, que foi feito para prejudicar a tua vida e te fazer um homem infeliz e uma mulher infeliz. No nome de Jesus Cristo, pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, eu te livro, te abençoo e te livro de todo mal, de todo perigo. E profetizo e declaro, pelo poder da cruz sagrada, que a cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, e nunca me ofereces coisas vãs. É mal o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo do teu próprio veneno. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Salmo 22. O Salmo do Bom Pastor. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Em verdes pastagens Ele me faz repousar. Para as águas tranquilas Ele me conduz e restaura minhas forças. Ele me guia por caminhos justos por causa do seu nome. Ainda que eu caminhe por vale tenebroso, nenhum mal temerei, pois estás junto a mim. Teu bastão e teu cajado me deixam tranquilo. Diante de mim preparas a mesa, à frente dos meus opressores. Unges minha cabeça com óleo e minha taça transborda. Sim, felicidade e amor me seguirão todos os dias da minha vida. Minha morada é a casa do Senhor, por todos os dias sem fim. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Receba agora a bênção de Deus, por intercessão de Nossa Senhora Aparecida. Coloque as suas intenções e quais são as pessoas que você deseja que ela seja abençoada por intercessão de Nossa Senhora Aparecida. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, desça sobre você, sobre a sua família, sobre a sua casa, a bênção de Deus Todo-Poderoso. Em nome do Pai,
e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A música Maria, Thiago, dá para colocar ela? Dá. Só um pedacinho? O Thiago tá aqui me ajudando hoje. Quando o Thiago vem me ajudar, aí dá tudo certo. Facebook funciona. Glória. Agora, o dia que ele não vem, ontem, por exemplo, o Facebook não funcionou. Vamos lá. Devagarzinho ele chega lá, ele tá quase se convertendo. Quase. E o tempo aqui tá à sua disposição, viu, Thiago? Fica tranquilo. Aqui não é televisão, não. Isso. Amanhã você tem que trazer o violão. Pega o meu violão que tá com o Felipe, que ele não devolveu. Que eu vou tocar e cantar ao vivo. Não peça pra te explicar o que eu não consigo entender. Já faz tanto tempo eu sei. Esperava você. Você veio em forma de nuvem. A força maior me faz crer. Em eras de tempos antigos, eu já pertencia a você. Maria, sou sangue, tua carne. Conheço tuas entranhas. Me esconde das grandes ciladas. Maria, me põe pra dormir. Tua mão delicada escreve a estrada que eu tenho a seguir. Maria, oculta minha face. Às vezes preciso mentir, mas não te escondo as verdades. Teus olhos já falam por mim. Sou tua criança e sem graça, Maria, pra você não cresci. Muito obrigado pelo seu carinho, Deus te abençoe e até amanhã, 6 horas da tarde, se Deus quiser. Um abraço, até amanhã.